Bom dia, meu amigo. Bom dia, minha amiga. Eu sou Marcelo Queiroz. Hoje vou fazer a divisão com um quadro. Esse tipo de divisão eu gosto muito de fazer ela quando eu vou fazer transporte para ficar ali coletando abelhas campeiras e eu não perder tempo no transporte. Mas em outras situações também é um ótimo tipo de divisão, principalmente no final da safra ou até mesmo no início, quando você quer produzir com enxame mãe e, em alguns casos, não quer produzir com enxame filho, no caso, no final. No entanto, você sempre tem que lembrar que, como fica com rainha nova, o crescimento é explosivo. E aqui, ó, atrás de mim, uma das caixas que eu tinha armado, e eu quero mostrar para vocês que pegou, né, nessa aqui. E também, praticamente, uns 50% das caixas que eu tinha escado já capturou. Talvez até capture mais, porque esses dias intensificou bastante chameação. Dá para ver que está passando bastante enxames. Eu vou aqui mostrar aqui para você esse enxame aqui. Olha só, bastante populoso. Muita movimentação aí na boca do alvado. Tem caixas que estão melhor do que essa aqui, que foi capturada e que foi armada praticamente todas no mesmo dia. Para dizer que não foi todas no mesmo dia, um no dia e outro no outro. E aqui, ó, para você ver como é eficiente. Tudo bem que você vai ter que fazer a transferência e ainda tem um risco de você perder, mas feito dessa forma é 100% de certeza que a rainha fica dentro da caixa. Você pode até fazer reforço de crias e dificilmente eu perco, a não ser que venha estiada, escassez e você tire todo o alimento e não tenha como elas pegarem na natureza. Mas na maioria das vezes dá tudo certo quando feito no tempo certo. Então agora vou fazer a divisão e vou mostrar para você as datas certas, o passo a passo, tudo detalhado. Então vamos lá. Essa é a colmeia que eu vou estar dividindo com apenas um quadro. E aqui, antes de eu fazer essa divisão, vamos fazer um tratamento contra o ácaro para ver se nós temos aqui um resultado espetacular. E aqui, no caso, vou estar utilizando a tangerina, já está cortada. E aqui, ó, um pouco do suco, colocamos sobre as abelhas. Esse bagaço vou deixar aqui, porque eu vou utilizar ele deixando dentro. Essa é uma colmeia que já está bastante forte, mas eu ainda posso esperar um pouco mais antes de dividir ela. A tangerina, ela não tem tanto ácido cítrico, mas feito da forma que eu vou mostrar aqui para vocês e utilizando bastante suco dela, aqui vai ter uma ação até por mais de 48 horas. Então aqui, ó, eu já posso começar a espalhar. A tangerina. Tem uma aqui ainda por ser aberta. Bora abrir. Eu gosto de usar a tangerina, assim como o limão e a laranja. Claro que a preferência é sempre pelo limão, porque tem maior concentração de ácido. No caso da tangerina, porque essa cascazinha é bem molinha e elas praticamente eliminam tudo. Aqui o suco sobre as abelhas. E aqui eu vou ter uma ação por um longo período. Aqui é sempre bom abrir ela da forma como eu abri aqui, ó, para modo de não ficar impedindo a tampa. Poderia até ter cortado um pouco menor, mas desse jeito aqui também dá certo. Então essa vai ser a divisão com apenas um quadro. E antes de dar essa turbinada aqui nelas,
para fazer aqui uma limpeza, principalmente em alguns resquícios de ácaro, e vocês vão ver como o resultado é top. Agora já posso fechar a colmeia. E aqui, agora é esperar. Próxima etapa, vamos vir aqui, escolher o quadro certo, no tempo certo, na época certa, e eu vou estar explicando tudo para você detalhadamente, para não errar as suas divisões. Esse tratamento é opcional, mas eu quero mostrar para você porque evita muitas vezes de você dividir e a divisão não ir para frente. Em alguns casos é apenas excesso de ácaro. Mas se você não fizer, fizer a divisão normal como eu vou mostrar a partir daqui, tá tudo bem, tá tudo certo, dá certo do mesmo jeito. Então, até a próxima etapa. Agora vou para a primeira parte da divisão, a parte mais importante que você precisa saber o que está fazendo, principalmente na divisão com o quadro, porque você só tem uma chance de acertar. Divisão com o quadro eu prefiro e gosto bastante de fazer ela, principalmente quando eu tenho que fazer um transporte e fica ali um quadro para coletar as campeiras e eu não quero perder muito tempo com o transporte, porque se eu for fazer à noite vai perder tempo, se eu for colocar tela de escape investido para coletar campeiras vou perder tempo, e é por isso que eu gosto de fazer essa divisão para transporte. Não é esse o caso, apesar desse enxame ir para um local longe depois, mas por enquanto ele vai ficar desse mesmo apiário, talvez 7 ou mais dias. Mas no caso aqui eu estou fazendo com o quadro porque eu quero ainda produzir com ele, colocar logo ele em produção, porque aqui está início de uma florada boa, florada grande. E no geral também está no início do período de produção. Logo, quanto antes eu colocar os enxames em produção, melhor, mas eu vou ganhar com isso. E assim, é interessante você conhecer todas as etapas a partir do momento que você inicia uma divisão. Essas etapas futuras vou conversar com você no decorrer dessa divisão, mas aqui o principal na escolha desse quadro é você escolher um quadro que tenha ovo. Ovo ou então larvas de um dia, mas principalmente ovo, porque é isso que vai garantir uma boa puxada de realeiras. Aqui também, no caso, o procedimento que fiz e mostrei para você para controle do ácaro, se você quiser, você não faz. Você tem várias opções, como utilizar o limão, que seria o ideal, a laranja, a tangerina. Todos eles, se feito dessa forma aqui, deixando a casca cortada em cima sobre os quadros, o efeito do ácido oxálico, que é o que vai controlar o ácaro, vai ficar ali fazendo efeito por 1, 2 dias ou até mais. Enquanto tiver verde, enquanto elas estiverem roendo, o ácido está sendo liberado. Mas se você não quiser fazer, você não faz, dá super certo, mas acontece de você fazer uma divisão e o enxame empacar, e muitas vezes é só excesso de ácaro. No entanto, o período desses é pouco comum, com abelhas africanizadas é pouco comum. Geralmente, quando dá errado, eu dou uma revisada em alguns pontos. Ácaros é um desses pontos, como por exemplo, muita cera velha, rainha mal fecundada. E aí você já começa a eliminar quando você faz logo antes. Não é normal eu fazer esse procedimento antes, porque é uma etapa mais, empaia um pouco mais. No entanto, é interessante você saber que existe esse tipo de tratamento. E porque, assim, quando está numa florada e que elas logo vão começar a estocar mel, não é interessante você ficar utilizando produtos químicos, como o ácido oxálico, porque deixa muito resíduo. Logo, um tratamento orgânico, natural, passa a ser uma ótima opção. E nesse caso aqui tem uma eficiência muito boa, se feito dessa forma que foi mostrado. Agora, vou abrir a colmeia, escolher o quadro certo, fazer a proteção desse quadro com cera alveolada, inverter as caixas, isso também é muito importante, e o enxame mãe vai ficar aqui dentro do mesmo apiário, no entanto, distante uns 10 metros desse local, quem vai ficar aqui é o filho. Então, vamos abrir a caixa e dar continuidade. Abri logo aqui a caixa que está com cera.
Olha só, como é interessante, no caso o uso da tangerina, né? Elas roem bastante, já até propolizou. Aqui eu posso coletar para fazer remédio também. E é o que eu vou fazer aqui, né? Aqui você coloca de molho e bebe a água. Para garganta, problemas estomacais, é excelente. E puxar aqui um quadro para ver a puxada da cera. Olha só, gente, como tá maravilhoso. Aqui puxando todo, né? Tirar aqui. Colocar aqui ali do lado, acabar a recorda. Dá uma consertada, deixar torto não. Isso aqui, ó, é o que dá quando você não solda os quadros corretamente, tá? Próximo, ter mais cuidado para não acontecer isso. Tá outro quadro aqui para ver. De preferência, eu vou escolher um quadro. Com cera nova. Que tem alimento também. Que tem ovo. Ó, cera nova, alimento, ovo. Não tem pólen, mas elas vão conseguir na natureza, então pode ser esse quadro aqui. Vou até dar mais uma ajeitada aqui. Elas puxarem certinho. Quando tá assim no início, às vezes resolve. Aqui eu vou colocar a lâmina de cera aqui. Isso aqui eu vou coletar. E aqui o enxame, eu já posso fechar ele.
tirar ele daqui. Pra cá vem o enxame filho. E isso se chama inversão de caixas. Aqui o quadro que eu escolhi. Agora eu vou colocar ele aqui um pouco na lateral. Vou colocar duas lâminas de cera, uma de cada lado. Poderia só ser uma lâmina também. Poderia ser um pedaço de papelão, um pedacinho de madeira. Até mesmo um alimentador interno para fazer essa proteção. E aqui agora, o que é que vai acontecer a partir de agora? Toda abelha que está no mato, essas que estão aqui voando, elas vão dar continuidade aqui no processo, no caso, com a puxada de realeiras. O ideal é trabalhar com anotrizes, mas abelhas adultas, elas regridem função. E é isso que vai acontecer aqui. Elas vão passar a fazer todas as atividades que as abelhas mais jovens iriam fazer. E uma delas é puxar as realeiras, alimentar com geleia real, porque em até 24 horas elas vão iniciar aqui esse processo assim que elas perceberem que não tem mais abelha rainha. Essa etapa aqui está concluída. Próxima etapa também é muito importante, onde vou abrir a colmeia, revisar e deixar só duas realeiras. Se eu quiser, posso aproveitar, não é esse o caso aqui, mas você tem essa opção se for uma genética muito boa. O enxame que deu a origem a esse aqui, o enxame mãe, nos próximos 15 dias, 21 dias, ele vai ficar com poucas abelhas, porque ficou sem campeira. No entanto, ele está com rainha, está com crias fechadas, bastante alimento, e ele vai se recuperar rápido. Com 21 dias, já posso até observar, avaliar novamente se já vale a pena eu estar colocando meu gueiro. Principalmente se toda aquela cera que não estava puxada, já estiver puxada. Em divisão é sempre ideal deixar que elas puxem tudo. Ou, nesse caso aqui, depois que você divide, se você tiver enxames mais fortes, você pega quadro já puxado desses enxames mais fortes, principalmente aqueles que estão com sobrinhos, e introduz nesses enxames que ainda não estão completos. Isso aqui, claro, eu tenho que esperar elas fazerem aqui a rainha. No entanto, o outro eu já posso iniciar esse processo até hoje mesmo, se eu quiser. Assim eu levo para um apiário já produtivo, com sobreninho, para eu estar pegando quadros e introduzindo nele. Etapa concluída, eu espero que você tenha gostado desse primeiro passo. Fica atento porque eu vou estar postando os outros passos e é importante você não perder nada. Os outros passos também são importantes, até porque pode dar errado e se der errado você tem que saber identificar e recuperar a colmeia. Lembrando que você pode ser membro do canal, também se você só quiser apoiar o nosso trabalho, você pode fazer isso. Não esquece de se inscrever, deixar o like, dúvidas e sugestões nos comentários. Um grande abraço e até o próximo.